A Conect Sul está no mercado há 15 anos, oferecendo um serviço essencial ao mundo moderno. Tudo com assistência rápida e segura, produtos de primeira linha e a confiabilidade que só uma empresa que está há 15 anos perto de você pode lhe dar. Conect Sul Soluções em Internet. Entre em contato com nossa equipe de vendas pelo telefone 3672-1581 ou em nosso portal www.conectsul.com.br. Faleceu na madrugada desta quinta-feira, 8 de agosto, aos 57 anos, o ex-presidente da Associação dos Pescadores de Tapes e ex-candidato à vereadora Adão Oliveira. Adão, que foi líder comunitário do bairro, idealizador do Natal das Crianças, projeto que é realizado todos os anos na comunidade da região, deixa 3 filhos e esposa. Eu montei uma comissão entre 6 pessoas e outros que estão querendo ajudar também aqui, para separarem os alimentos de partes iguais a todos, as quais vão ser entregues por eles mesmos. Eu fiz uma lista, a qual eu tenho aqui, de pessoas que realmente estão sendo necessitadas desse tipo de alimento. Adão faleceu após sofrer um infarto. O velório foi realizado na capela municipal e o enterro está marcado para as 16 horas desta quinta-feira.